dentro de uma cratera, um vulcão, e onde estão aquelas pessoas lá ao fundo a caminhar para um lago para mergulhar. E a água ali é 26 vezes mais salgada que a água do mar, e 3 metros abaixo do nível médio das águas do mar. Portanto, mal se entra naquela água, começa-se a boiar.